Olá, amigos, tudo bem? Novos tempos aqui de volta para o canal Mundo Numismático. Quem vos fala aqui com vocês é o amigo Jonas Belé, da cidade de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, né? Bom, pessoal, hoje vou começar o vídeo aqui com alguns comentários, né, que realmente não tem pé e nem cabeça, como diz aqui no Sul, né? Olha, esse Sangelo Souza comentou o seguinte no meu último vídeo, né? Não entendo, amigo, mas você geralmente só mostra foto. Mostra as moedas. Se já que você comprou, apresenta as moedas nos vídeos, como todos os canais apresentam. Só mostra a foto, fica meio suspeito. Pessoal, dias atrás um cara postou assim, foi o primeiro canal do Numismática que postou sobre a nova moeda, né? A nova moeda, foi o primeiro canal que essa nova moeda aqui, ó. Eu postei e ele falou assim, você é um mentiroso. Vou melhorar o som aqui um pouquinho. Você é um mentiroso. Isso é por quê? Botei no comentário, é porque isso aí não saiu em jornal nenhum. E você tá mentindo e enganando o povo. Eu falei, rapaz, a Numismática Brasileira, a Sociedade, lançou uma nota. Eles lançaram, né? Porque eu entrei lá, não vi nada. Você é um mentiroso. Dali 3 dias a moeda foi lançada. Ele sumiu do meu canal aqui. Pegou e desapareceu, que nem pólvora. Assim, então, meus amigos, essa moeda que eu mostrei ontem, essas moedas que eu mostrei ontem aqui, tá? O que acontece? Eu já comprei elas, já paguei, tá ali o recibo, tá pago, né? Acho que eu compro há muitos anos dele já. E essas moedas estão vindo pra mim. Então, quer dizer, na live de sábado agora não vai estar comigo, mas na outra live, sábado que vem, eu já vou mostrar ao vivo. E essa pessoa que quis falar aqui, né, que é suspeito, ele vai passar vergonha. Ele vai ser envergonhado, porque eu vou mostrar na live ao vivo as moedas para vocês. Então as pessoas sonham com certas moedas porque elas não conseguem ter, elas imaginam que ninguém mais consiga. Isso se chama inveja, né? Mas tá bom, amigos, né? Se você não tem um comentário produtivo para fazer, né? Eu não tô aqui para tomar o tempo de vocês e gostaria que, né, você que pensa mal de mim não tomasse meu tempo também, né? A gente tem que, é uma família que tem que se respeitar, né? Bom, hoje, pessoal, de novo, né? Opa! Eu bati foto aqui pra mostrar pra vocês da moeda, né? Olha que legal. Essa 50 centavos sendo zero aqui, pessoal, tá? Fiz o vídeo. Ela, flor de cunho, vale R$1.300. Só que esse catálogo aqui já tá desatualizado, viu? Esse catálogo aqui já tá quase sendo lançado o outro já, né? Então ela vai vir aqui passando dos R$1.600, o próximo catálogo com certeza, né? Olha aí. 50 centavos sendo zero. Isso aqui chama-se sonho de consumo de qualquer colecionador, viu? R$1.300. Eu fico imaginando isso, né? E hoje eu tava conversando com minha mãe, expliquei pra ela sobre essa moeda. Ela falou, vocês são doidos? Vocês estão ficando doidos? Eu falei, olha, mãe, é realmente, o povo tá doido pra achar as moedas, viu? Ó, se tu pegar uma moedinha de ouro pequena, né? 8 graminhas aqui, teor, nosso 17. R$1.600 ali, ó. Né? E, pessoal, isso aqui é moeda brasileira, tá? Uma moeda de ouro aí tu compra por 700, 600, 800, 500. Quer dizer, é a moeda 50 centavos sem o zero, ela vale mais que uma moeda de ouro, né? Olha que interessante essa moeda aqui. Isso aqui, pessoal, quando você entrar no meu grupo de leilão, tu vai ver que eu quase não falo muito de moeda circulante. Mas eu falo bastante nos meus vídeos para trazer novos colecionadores, porque isso aqui desperta as pessoas para o colecionismo. E quando elas são despertadas para o colecionismo, ela vem no meu grupo, ela começa a colecionar realmente, né, prata, ouro, outro tipo de moeda. Então quando tu fala que uma moeda de 50 centavos ela vale em torno de R$1.500, porque faltou o zero, as pessoas se perguntam, opa, peraí, o que é isso? Aí eles querem saber o que é a numismática. Então, uns colecionadores antigos dizem, ah, Jonas, o teu canal não tem nada a ver com o teu grupo de leilão. Eu falei, pois é, mas o canal serve para nós atrair novos colecionadores. Quando eles entram, né, dá aquele despertar nas pessoas. Quando eles descobrem que uma moeda de um real vale 300, às vezes vale 500, uma moeda de 50 centavos vale 1.500, ele começa a garimpar. O primeiro estágio do colecionador é começar a pegar as moedas do bolso e olhar. Depois levar lá no cofrinho, começa a olhar as moedas do cofrinho. Aí ele entra no grupo, faz uma coleçãozinha e começa a pensar assim, ah, tá na hora de começar a comprar umas pratinhas. Aí vai se afundando, vai indo no colecionismo. Quando ele vê, ele é um grande colecionador. Mas muitas vezes começa como?
colecionando uma moedinha das Olimpíadas. Quando vê, tá aqui, no ouro, na prata, nas estrangeiras, né? Então, o meu grupo de leilão, né? Eu não tenho como falar aqui muito, né? Sobre o meu grupo de leilão, porque aqui é um lugar que eu faço chamarisco, né? Para trazer novos colecionadores no Brasil. Hoje é em torno de 50, 70 mil pessoas que colecionam moeda no Brasil. E minha esperança é que um dia nós cheguemos à marca de 1 milhão de pessoas. 1 milhão de pessoas. Isso aí é 0,5, né? Existem 200 milhões de pessoas no Brasil. Então não chega a ser... Minha esperança não é nem 1%. É 0,5% da população colecionando moedas. Por isso que eu batalho aqui todos os dias. Então, se eu falar lá da moeda antiga, que Dom João VI, né? É um patacão, que ele valia 750 reais. O povo não se interessa muito. Mas se eu falar assim, ó, 50 centavos do seu zero vale 1.500 reais. E aí começa. E, né? Coçar e começar, é só começar, né? Pra se coçar é só começar. Então, o colecionismo é isso, gente. Colecionar moedas é só começar. As pessoas começam a garimpar, entram no meu grupo de leilão, eu vou ensinando. Hoje eu vejo grandes colecionadores aí formados pelo amigo Jonas Belec. Então isso aí me deixa muito feliz, deixa muito contente, né? As pessoas hoje me agradecem. Bah, Jonas, olha, realmente, né, vale muito a pena, né, colecionar moeda. Beleza, pessoal? Então essa moedinha aqui, ela vale mais que muitas moedas de ouro, né? Pensa bem, uma moedinha que é feita aqui, ó, de cubro níquel, tá? Uma moedinha que é feita de aço inox, né? E essa aqui é cubro níquel, né? Essa aqui de 2012 é cubro níquel. Ela vale mais que o ouro? Aonde isso? Na numismática brasileira, claro. Então você que está chegando agora no meu canal, saiba que existe isso, tá? Bom, pessoal, 6-7 minutos de vídeo, tá ótimo. Então fica a dica aí para você. Vai entrando no leilão que lá tu vai ver um outro mundo. Lá tu vai começar a conhecer coisas que tu jamais imaginou no colecionismo. Tu vai pegar moedas que reis pegavam. Tu vai pegar moedas que circulou na mão, né, de moeda de 200, 300 anos atrás. Aí tu vai ver o que é, né, começar a clarear para ti. E enquanto isso, tu pode fazer uma boa coleção de moedas circulantes. Ah, mas eu não tenho dinheiro. Vamos trabalhar em cima das moedinhas que tu pode garimpar no supermercado. Eu me interesso por todos, não só para as pessoas que têm condições, mas que não têm condições, nos ajuda a formar coleções com moedinhas que estão no bolso mesmo. Tá bom, pessoal? Vem comigo, tamo junto e misturado, né? Se inscreve no meu canal, curte o meu canal. O último que eu vou falar agora aqui, sábado às 10 da manhã vai ter leilão aqui ao vivo no canal. Leilão ao vivo. Isso aqui é lançamento do canal Mundo Numismático. Amanhã tu pode ver aí em outros grupos de moeda. Mas quem lançou o leilão ao vivo no YouTube... foi o canal Mundo Numismático. Quem lançou as lives ao vivo no YouTube de moedas foi o canal Mundo Numismático. Foi o amigo Jonas Belé, inspirado por Deus. Amanhã tu vai ver, né? Outros copiando. Mas essa ideia original é do canal aqui. Então, sábado às 10 da manhã, né, vamos ter um leilão ao vivo. Pensa que maravilha. Preço fixo. Bota a moeda, escreveu reserva, leva. Eu vou deixar o nomezinho gravado, vou deixar o lotezinho separado. A pessoa tem até as 6 da tarde, né? Para entrar em contato, ver quanto deu seus arremates, pagar e ser enviado, certo? Então você aí que não é inscrito e não ativou o sininho, tu pode esquecer e perder o leilão. Então o importante é que tu se inscreva, ative o sininho para que você não perca o leilão, que vai estar sensacional. Começa 10 horas da manhã de sábado, depois de amanhã, né? Já tô te avisando com antecedência. Então se inscreve e ative o sininho para que o YouTube te avise, ó. O canal Mundo Numismático está ao vivo. Tu entra e participa de um leilão maravilhoso. Tô selecionando as melhores peças com preços inacreditáveis, tá bom? Vou lá, fique com Deus. Tchau, tchau. Fui.